Oferecimento Canicos Moda Nerd. Ninguém tá ligando. O que faz a dublagem ficar icônica? A sincronia labial ou a adequação ao dublador para o personagem no quesito emoções? Gente, pelo amor de Deus, vamos começar a não tentar fazer literatura nessas perguntas. Tá todo mundo agora resolveu fazer, né, uma literatura, um texto rebuscado. É assim, adequação ao dublador para o personagem no quesito emoções dá para resumir em interpretação, tá? E a gente normalmente usa sincronismo e não sincronia, tá? Então assim, o que faz a dublagem ficar icônica? O sincronismo ou a interpretação? Olha que simples, né? De verdade, nenhuma das duas coisas. O que faz a dublagem ficar icônica são vocês. Uma coisa só vira icônica quando o alvo dessa coisa a transforma em um ícone. Não são os profissionais que fazem disso um ícone. São os espectadores, é quem assiste que transforma aquilo em um ícone de alguma coisa, certo? Então uma coisa se torna icônica quando o público a torna icônica. E isso não depende dela estar boa, ruim, bem sincronizada, bem interpretada, com a tradução que é uma porcaria, com vozes mal escolhidas, não faz diferença. Se o público decidiu que aquilo é icônico, fica icônico. Então não está nas nossas mãos, está nas mãos de vocês.